Alfredo, é 4-2 aí o primeiro trabalho contra o sindicato, a Cabofriense, primeiro movimento com bola. Dá para sentir mais ou menos como é que vai ser a equipe, avaliar muita coisa, né? Não, acho que foi bom. Foi a primeira semana de treino, praticamente 4, 5 dias de trabalho físico e hoje esse trabalho com bola. Então, eu acho que foi excelente, independente do resultado, independente do adversário. Eu acho que o comportamento dos atletas se doando ali, tentando, é que eu acho que foi o mais importante. O que você avalia de positivo aí? Já dá para ter mais ou menos desenhar? Você trabalhou com algumas formações, veio com uma formação, procurou manter no segundo tempo algumas peças, até outras também você preservando devido ao trabalho físico. Já está desenhando na cabeça a tua equipe? Não, já estou falando desenhando há muito tempo. O futebol é muito momento, né? A gente tem que ir avaliando o momento de cada atleta. Às vezes você está pensando num cara, mas ele não está muito bom, muito bem fisicamente, ou está faltando alguma coisa. Então, é ter calma. A gente praticamente montou quase que uma equipe nova. Não era essa a ideia, né? No início, era manter a base do ano passado. Então, agora é ter calma, eu tentar achar as peças certas, principalmente para o primeiro jogo. Que eu acho que a gente tem que começar bem a campanha do Carioca. E o primeiro jogo é fundamental e a gente tem que ter muita calma na escolha. Mas realmente já tenho a equipe na minha cabeça. O primeiro jogo é contra o Vasco, já confirmado. Jogo da televisão, jogo em Macaé. Para o futebol que está aparecendo apresentar a Cabofriense, um gramado com a qualidade melhor vai até favorecer, né? Ah, sim. Um gramado bom é tudo. Estou sempre querendo ter uma equipe técnica, uma equipe que joga com a bola no chão, em velocidade. Os 10 dias que nós vamos ter lá na CBV, também é muito bom. Então, jogar num campo como vai ser o Macaé, grande, um primeiro jogo, televisão, isso tudo são fatores que podem contribuir de forma positiva para a equipe. Então, agora é trabalhar bem, é dar moral aos caras, o Renato pegar firme a galera, fazer eles ficarem bem fisicamente e a gente achar a formação adequada para esse primeiro jogo. Sem falar nome de ninguém, te agradou? Não, não. A gente sabe que nesse momento os jogadores estão todos travados. Tivemos uma dificuldade do próprio gramado, que dificulta o jogo em si, exige que se corra mais com a bola. Então, eu gostei bastante, independente do resultado. Não vou me iludir com nenhum resultado, nenhum número de gols. Mas a doação eu acho que é o mais positivo. Fechar, finalizar, Vitor Silva retornando aí a casa, estava lá no Boa Vista, ficou uma semana lá no Boa Vista, está retornando. Jackson, que você até usou aí, o menino que tem passagem lá pelo Corinthians, né? Que está chegando aí para somar, duas peças importantes somando aí no elenco. Exatamente, porque como era um projeto inicial de ter o Luizão e o Vitor na zaga, então os dois saíram, o retorno do Vitor agora conhece a casa, já conhece o clube, já jogou comigo no Madureira, no Vasco, agora aqui, sabe a forma que eu penso. Ele já fez parceria com o Arthur, que está voltando, eu acho que também hoje até treinou bem. Então a volta dele foi muito boa. E o Jax, pelo que ele me apresentou e pelo que eu já tinha visto, é um jogador que eu acho que ele vai nos ajudar bastante. É técnico, é veloz, então acho que foi um ganho tê-los aqui.